Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu estou fazendo mais um vídeo com o canal. Então, gente, hoje não deu tempo de mostrar eu indo na loja, né? E mostrar a gaiola pra vocês. Não deu tempo, mas enfim. Hoje eu já comprei a comida do meu pássaro, a gaiola, a goiola. Bom, gente, enfim, eu já comprei a gaiola do meu pássaro. E as comidas dele, né, do meu pássaro. E, gente, só tá faltando jornal pra forrar lá o fundo. E só tá faltando também, qual é o nome, gente? Só tá faltando comprar espiga de milho, né? Pode comprar espiga de milho. Ou jiló, né, gente? Que o cara da loja, ele falou que o pássaro, né, ele come jiló. E é isso, só falta comprar essas coisas. E hoje eu vou mostrar minha gaiola pra vocês. Espero que todos tenham gostado. E até, gente. Tchau! Bom, gente, voltei. Agora eu vou mostrar a gaiola do meu passarinho. Enfim, gente, ele é comprido, né? Uma gaiola comprida que é onde ele vai beber, né? O bebedouro. Aqui é tipo a casinha dele, ele vai ficar aqui. Aí vai mostrar a sua cabecinha dele aqui, nesse círculo, né? Aqui, gente, é onde vai ficar as comidinhas, né? E a gente coloca a comida aqui deles, né? Só levantar isso, né? E colocar a comida deles aqui nesses dois espaços, né? Como vai ser dois, aí um come e o outro come aqui. Aí aqui vai ser onde eles vão ficar, né? Em pé, em pezinhos. Aqui também, aí no fundo aqui, gente, a gente vai colocar o jornal, tal, essas coisas. E aqui, onde tem esse ferrinho, né, esse espetinho, não sei se tô focando aí pra vocês, mas nesse espetinho aí, gente, que vocês estão vendo aqui, é pra colocar o jiló, tudo que for assim, né, o jiló ou espiga de milho, entendeu? Aí a gente coloca aqui nesse espacinho, entendeu? E vai ser tudo assim, gente. Aí só vai ficar faltando jiló, né? Mas o jiló não é todo dia, né, que eles vão comer. E forrar aqui o fundo, né, gente? Forrar o fundo aqui de jornal, tá bom? Essa é a nossa gaiola. Agora eu vou mostrar a comida deles, né, dos pássaros, né? Vamos lá. Ops, não tô conseguindo abrir, gente. Bom, primeiramente, essa daqui é a comida dos meus pássaros, né? Eles vão comer tudo isso. Tá tudo misturado com tudo, né? Tudo. Tem girassol aqui também que eles comem, tem tudo aqui, é tudo misturado, entendeu? As comidas aqui dos passarinhos, né? Aí essas comidas a gente vai pôr aqui pra eles comerem, né? Aqui, ó, né? Aí põe as comidas aqui. E é isso. Gente, vocês viram a gaiola e as comidas dos meus pássaros? Aliás, do meu pássaro. Às vezes eu erro, né? Um pouquinho, gente. Mas enfim, vocês gostaram? Deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Um grande beijo e tchau!